O inverno se aproxima. Em parte do país, a estação é sinônimo de tempo seco. E na seca, o risco de incêndios florestais aumenta. Com a falta de chuva, a gente tem uma diminuição da umidade relativa do ar, a gente tem um aumento da seca na vegetação, a vegetação fica mais seca e isso favorece a ocorrência de incêndios florestais. Então, um fogo que alguém coloque mal colocado ou uma fogueira que alguém faz inapropriadamente, que não apaga essa fogueira, isso pode causar muito facilmente um incêndio florestal. Aqui em Brasília, as chuvas pararam há pouco tempo e a vegetação ainda está verde, mas logo, a paisagem vai mudar e a população deve dobrar os cuidados para não causar queimadas. A maior parte dos incêndios ambientais é causada pela ação humana. O fogo que tomou conta do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros em outubro de 2017 e destruiu 28% da reserva ambiental, por exemplo, foi provocado pelo homem. No Brasil, 99% dos incêndios florestais são de causas antrópicas, né? Não são de causas naturais, e o que a gente chama de um incêndio por causa natural é o incêndio por raio, né? Então, lá na Chapada não foi por raio, foi origem antrópica, né? Foi o homem que causou aquele incêndio e ele foi devido às condições de seca, de baixa umidade relativa do ar, de baixa umidade na vegetação, ele foi um fogo bastante severo que demandou a união de várias instituições trabalhando juntas para conseguir debelar aquele fogo. A melhor maneira de evitar um incêndio é não usar o fogo. Mas se a queimada for necessária para a colheita, por exemplo, é bom ficar de olho na legislação do estado em que mora. Causar incêndio é crime e pode gerar multas e até prisão. E se você avistar alguma queimada, pode ligar para os bombeiros no telefone 193. Principalmente ocorrem quando as pessoas colocam fogo em entulho, em podas de árvore, ou vão realizar limpeza em área, em chácaras, em fazendas. Então a gente orienta que não sejam realizadas essas atividades, né? Que as pessoas tomem cuidado ao pensar em colocar fogo em qualquer tipo de lugar. E se tiver que fazer, que acione a Secretaria do Meio Ambiente, que acione o Corpo de Bombeiros para que a gente possa orientar, para que seja feita da forma mais segura possível e para que a gente não provoque riscos ao meio ambiente.